Lindo, mas não sei se eu fico, não. Ai, eu vou ficar. Olha que linda, que linda. Tá, vou ficar, mas eu vou ficar, ó. Spot de joias. Aqui da praia. Ai, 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 ai! Enganchou, gente. Olha que linda essa. É aquela lá. Olha que linda. Olha. Eles foram meus potes de joias do mar. Ui, mas tem uns bolinhos, ó. Que bolinha é essa aí transparente, ó? Ai! Aqui, ó. Olha, transparente. E esse aqui? Olha. É um bichinho, ó. Ai, gente! Ai, ai, que lindo! Deixa que eu tô com a mala aqui, tá esquisito, né? Uh, uh, uh.